O Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, o Deus de nossos pais, glorificou a seu servo Jesus, a quem vós entregastes e perante a face de Pilatos negastes, quando este havia resolvido soltá-lo. Atos capítulo 3, versículo 13, versão João Ferreira de Almeida, R.A. Abraão, Isaac e Jacó adoravam uma trindade? Pode um servo do Deus destes homens ser o Deus Todo-Poderoso?